O lindo feudo de Ithilien era a parte de Gondor mais próxima de Mordor, mas também tinha os mais belos jardins. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de falarmos sobre Ithilien, já deixa seu like aqui embaixo, deixa sua curtida. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve clicando aqui no botãozinho vermelho e depois já aciona o sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. Ithilien é um nome em Sindarin que significa Terra da Lua. É um reflexo de seu antigo governante Isildur, que vivia na capital Minas Ithil. O rio Anduin, sobre o qual falamos lá no TT número 205, passava cortando por Gondor. Do lado leste do grande rio ficava Ithilien, entre o rio e Efelduath, as montanhas de sombra de Mordor. Ao norte, o limite de Ithilien ficava mais ou menos na altura dos Pântanos Mortos. E ao sul era o rio Poros. Mais ou menos no ponto onde a estrada de Harad cruzava com a estrada leste-oeste, que vinha de Osgiliath a Minas Ithil, ou Minas Morgul, considerava-se a divisória entre Ithilien do Norte e Ithilien do Sul. Naquele ponto ficava a Encruzilhada do Rei Caído. Originalmente era mantida pelos Homens de Gondor, que plantaram altas árvores e colocaram uma estátua de um rei. Depois caiu sob o domínio de Sauron na época da Guerra do Anel. Orques estragaram a estátua, arrancando sua cabeça e colocando uma pedra redonda no lugar. Frodo, Sam e Gollum passaram por lá por volta de 10 de março, quando iam para Mordor. Frodo teve ali um momento de esperança quando viu a cabeça caída com uma coroa nova de flores. Em 18 de março, uma vanguarda do Exército do Oeste passou pela Encruzilhada e Aragorn anunciou ali a retomada do território. Eles retiraram a Pedra Redonda e puseram a cabeça do rei no lugar novamente. Quando voltaram para a hoste principal do exército, deixaram uma força de arqueiros de guarda na encruzilhada. A Travessia do Poros, ou Vals do Poros, marcava o ponto onde a estrada de Harad passava sobre o rio Poros vindo do sul de Gondor para Ithilien do Sul. Dentre os embates contra os Haradrim, Folcwine de Rohan ajudou Gondor. Os filhos dele, Folcred e Fastred, morreram na batalha. Os Rohirrim, então, como era seu costume, enterraram os gêmeos no monte de Hawdd-in-Gwanur, às margens do rio Poros. Hawdd-in-Gwanur, em Sindarin, significa Tumba dos Irmãos. É dito que os inimigos de Gondor tinham medo de passar perto daquela tumba. Ithilien é referida nos escritos como Jardim de Gondor, belo domínio a leste do rio, terra de muitas fontes, e também bela região de bosques ascendentes e ribeirões em queda veloz. Havia toda uma flora característica da região, e ela deve ficar para o Felipe fazer o vídeo próprio. Além dos bosques, Ithilien tinha muitas clareiras, cascatas e fontes. Em Ithilien do Norte, a nordeste de Cair Andrus, ficava Henneth Annwn, um posto avançado dos Dúnedain. Ali ficava a base de operações de Faramir, sobre o qual falamos tudo lá no TT número 143. Henneth Annwn, em Sindarin, pode ser traduzido como Janela do Poente, ou Janela para o Oeste. Dentre as diversas cascatas de Ithilien, esta era a mais bela. Era um local secreto numa caverna atrás de uma queda d'água voltada para o oeste. A água caía numa piscina oval lá embaixo. Na parede da rocha havia um salão por trás da cascata, amplo e tosco e com teto irregular e inclinado. Os caminheiros guardavam lá um grande estoque de armas e víveres. Antigamente, a água fluía pela câmara de pedra, mas os trabalhadores haviam mudado o curso de água para passar por cima das rochas. Só havia então dois caminhos de saída, sendo um deles a cortina da janela.
Devido ao influxo de orcs de Mordor, o povo de Ithilien partiu. O regente Túrin II, que governou entre 2882 e 2914 da Terceira Era, construiu muitos postos avançados e refúgios em Ithilien para seus soldados. Um desses foi Henneth Annwn, em 2901 da Terceira Era, que acabou permanecendo guardado por mais tempo. Outro importante local de Ithilien era Emyn Arnhem. Tratava-se de um aglomerado de colinas em Ithilien do Sul. As colinas eram como um pedaço de Ethelduath mais afastado. Ficavam ao sul de Osgiliath, na margem leste do Anduin. Emyn Arnhem era o lar original de uma família de nobres númenóreanos, de onde veio o chamado Húrin de Emyn Arnhem, que se tornou regente do rei Minardil de Gondor. Ele deu origem à linhagem da Casa de Húrin, não confundir com o Húrin lá da Primeira Era. O nome Emyn Arnhem significa algo como as Colinas de Arnhem. Há registros de que o nome Arnhem era utilizado para a maior parte da região que mais tarde ficou conhecida como Ithilien. Essa informação está lá no periódico linguístico Vinyar Tengwar número 42. Cair Andros era uma grande ilha no rio Anduin que tinha um formato parecido com o navio. Por isso seu nome, que em Sindarin significa algo como navio de espuma longa. Tendo um pouco mais de 10 milhas de extensão, sua parte norte dividia a água do rio provocando bolhas e muita espuma, como se fosse a proa de um navio. A ilha era coberta de árvores em sua maior parte. Ficava cerca de 50 milhas ao norte de Minas Tirith, e tinha grande importância estratégica, pois facilitava a travessia do exército pelo rio. Por isso havia fortificações gondorianas ao longo de sua superfície. A cidade mais importante de Ithilien foi Minas Ithil, a capital de Isildur. Tomada pelos Nazgûl, passou a ser conhecida como Minas Morgul, mas a história dela será tema de um vídeo próprio aqui no TT. Em Contos Inacabados, ficamos sabendo que historiadores de Gondor acreditavam que os primeiros homens a atravessarem o rio Anduin e passarem por Ithilien foram os Druiden, sobre os quais nós já falamos tudo lá no TT número 149. Eles teriam passado pelo sul de Mordor, mas antes de chegarem a Harad-wath, subiram por Ithilien. Possivelmente atravessaram o rio Anduin próximo a Cair Andros e foram para os vales das Montanhas Brancas. Ithilien foi uma bela e próspera terra durante toda a Segunda Era e a primeira parte da Terceira, quando Gondor era forte e Mordor estava deserta. Tanto Amondin, o farol mais oriental de Gondor, quanto a Torre de Cirith Ungol serviam de postos de onde os gondorianos podiam defender Ithilien de ataques de Sauron. Durante a Grande Praga, que assolou Gondor entre os anos de 1635 a 37 da Terceira Era, a maioria da população de Osgiliath foi para as florestas de Ithilien. Depois da Batalha contra os Carroceiros em 1856 da Terceira Era, Ithilien passou a ser a única terra habitada de Gondor a leste do rio Anduin. Em 1899, os Carroceiros foram expulsos de Ithilien por Gondor e os Homens do Norte de Rovanion. Em 1944 da Terceira Era, os Carroceiros se juntaram aos Haradrim, e eles atacaram Ithilien. Os Carroceiros foram pelo norte, e os Haradrim pelo sul. Gondor acabou derrotando os Haradrim primeiro, para depois dizimar os Carroceiros nos Pântanos Mortos. Quando Minas Ithil foi tomada por Mordor, os gondorianos que ainda viviam em Ithilien foram embora. Durante a Paz Vigilante, foram gerados em Mordor os Uruk-hai, que invadiram Ithilien em 2475 da Terceira Era e capturaram Osgiliath. Isso foi falado em detalhes lá no TT número 189, sobre os Uruks. Na época do regente Túrin II, que eu já citei aqui, Ithilien ficou infestada de orcs de Mordor. Somente uns poucos bravos ficaram. Foi nesse tempo que os refúgios foram construídos. Em 2885 da Terceira Era, os Haradrim invadiram Ithilien, naquele evento onde ocorreu as mortes dos príncipes gêmeos de Rohan. Mesmo com a grande maioria da população tendo ido para o oeste, o regente deixou batedores naqueles postos avançados em segredo. O principal, como falei aqui, era Henneth Annwn. Os Caminheiros, ou Guardiões de Ithilien, Dúnedain do Sul, eram uma força especial secreta de Gondor.
Faramir era o chefe dos Guardiões na época da Guerra do Anel. Eles emboscaram os Haradrim que cruzavam Ithilien e levaram Frodo e Sam para Henneth Alon, além de capturarem Gollum. Os Dúnedain do Sul também ajudaram quando o exército do Oeste ia ser emboscado por Orcs e Lestenses. Com o entronamento de Elessar em Gondor, Ithilien passou a ser governada pelos Príncipes de Ithilien, sendo que o primeiro foi Faramir. Éowyn se tornou a Senhora Branca de Ithilien, e eles foram morar numa bela residência nova em Emyn Arnhem. Os jardins da casa de Faramir ganharam fama, pois foram elaborados por Legolas dos Elfos da Floresta. O povo élfico de Trevamata foi sob sua liderança para Ithilien, e o tornaram novamente o local mais belo das Terras Ocidentais. Os Elfos viveram por um século em Ithilien. Depois da morte do rei Elessar, Legolas navegou para o oeste com Gimli, como já falamos lá nos TTs 71, 112 e 234. Os Elfos foram então embora de Ithilien. Então é isso, pessoal. Hoje nós vimos um breve histórico de Ithilien e conhecemos os seus principais pontos. Emyn Arnhem, Henneth Annwn, Cair Andrus e a Encruzilhada do Rei Caído. A Travessia do Poros, Hauth Ingvanur. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, quem esqueceu de curtir, deixa seu like aqui embaixo. Quem esqueceu de se inscrever, se inscreve. Toca no sininho e não perca mais nada. Curtam nosso fanpage no Facebook, sigam nosso Twitter, o Instagram. Participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também visitem o nosso blog. E sigam também os nossos parceiros, os links deles estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Conheçam também o meu outro canal, que é o Guardião Católico, que fala sobre Tolkien e a Igreja Católica. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!